Mais um de Agente Arrogue. Vamos lá. Vamos ver se tem missão pra gente fazer. O último episódio foi. Missão, né? Então, esse episódio não vai ser diferente. Será isso? Certinho. Vou deixar buscar a missão. Se achar, a gente joga. Se não achar, a gente vai fazer algo valioso. Como eu já falei em eventos passados, alvos valiosos dão crédito global também. Como eu tô querendo só as amarelas, vai ficando. Vai ficando mais complicado. Eu vou pegando só crédito simples, né? Crédito para caixa simples. Tá difícil hoje. Tchau. Ui. Mais alguém tá vendo aquele homem pendurado ali, gente? Coisa fantástica. Coisa fantástica. Acabou, hein? Isso aí, ó. LVOAC. Vamos ver se é a LVOAC que eu tô procurando. Eu acho que é, hein? Acho que não. Não é, não.
Não é. Mais uma diária, mais tech. Ah, tô vendo aqui que missão não tem não. Fazer algo valioso mesmo. Eu vou fazer os alvos valiosos e depois eu vou com todos os bonecos e depois eu vou juntar tudo com esse boneco aqui. E vou comprar as caixas tudo nesse boneco aqui para ver o que que vem. Esse aqui é um pouquinho mais delicado. Aqui era bom vir com brasão. Aqui é muito aberto. Se eu completar esse brasão aqui, eu vou dar um rolê lá na DZ, é isso que eu quero.
Nada confidencial. Nada. Misericórdia. Nada que presta.
dizer que eu tinha o boneco perfeito aqui pra fazer com essa condecoração. É essa build aqui.
Você, te vejo na DZ espertinho. Tô de olho em você. Finalmente uma missão. Caraca! Ainda está em andamento. Vê se dá pra jogar. Tá no início, o cara tá passeando, não!
Só explicar uma coisa, esse pente aqui tá no máximo, ó, tá? Eu prefiro com chance e cadência, mas esse aqui tá bom. Vamos lá, mais um alvo valioso. Aí depois eu faço com todos os outros bonecos que eu tenho antes do prazo vencer ali. E vou juntar com o final desse vídeo, tá? Só completar aqui. Pegar duas caixas douradas, abri-las e aí eu junto depois pra gente ver o que a gente conseguiu.
Bora abrir umas caixas. Bora. Ah, faz as diárias. Não, não vou fazer não. Paga muito pouco. Semanais feitinha. Ver aqui. Porcaria. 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 Aqui eu vou meter um cadeadinho. Cadeadinho na mochila do Nomad. Comprar as duas caixas aqui. Vambora. Vamos abrir isso aqui. Vamos lá. O que que temos mais aqui de lixo? Opa! Máscara do recuperador, tá? Já temos um recuperador pronto? Se tiver um recuperador aqui agora, monta ele agora. Não tem problema não. Ó, recuperador, colete, máscara, disse que tem o joelho. Não tem o joelho ainda. Aqui eu tenho a luva do. Que tá uma porcaria. Quebrar ela. Coldre do recuperador. Falta o que aqui, meu Deus? Do recuperador, luva. Tem mochila? Tenho, não quebrei, né? É joelho e mochila. Bom, vamos lá, pra fechar. Deixa eu ver se tem alguém fazendo missão. Se tiver, a gente abre mais uma caixa, faz uma missão e encerra o vídeo daí com os bônus das caixas, né? Vamos ver aqui. Poxa, do início, amigo. Ah, não. Aí trollou. Deixa eu ver o que tem aqui. Já vamos encerrar já. Vamos só matar aqui o bode de rua dos dois homens. Os dois vagem rua aqui. E encerramos o vídeo. Né? Encerramos mostrando aí depois
As caixas que eu vou pegar com os alvos valiosos de cada boneco. Podia fazer os de área, mas aí fica muito grande o vídeo, né? Trollar esse cara, hein? Bom, galerinha, eu vou daqui a pouco. Espero que vocês vejam aí eu comprando as caixas agora, viu? Valeu e falou. Vamos lá, beleza. É, falta só a luva do recuperador para mim explicar para vocês ele, tá? Será um vídeo à parte. Obrigado você que assistiu até aqui. Eu disse que ia mostrar as caixas. Tá aí as caixas. Agora eu vou quebrar essas coisas aqui. Pegar a diária. Uma pra cá. E é isso aí, galerinha. Então vamos lá, Tier 2. Vamos ver o que a gente ganhou aqui, final de evento. Alguma coisa da Dark Zone ainda. Beleza, tô lotado. Vamos abrir as caixas aqui. Só pegar esses consumíveis aqui. Tech.
Faltava o colete? Não, faltava não, faltava a máscara, né? Essa máscara tá melhor que essa minha aqui, ó. Tá, porque daí troca um aqui e troca um aqui. Falta uma coisa para me completar o médico. Ou duas. Duas, é a luva e o joelho, não é? É, faltou a luva e o joelho. Não veio no evento. Não veio ainda. Veio o joelho. Ah, vê a luva, eu completei o recuperador. Já dá pra mostrar a build e fazer vídeo. Na The House. Vamos ver aqui. Ok. Nato, peguei mochila, coldre. Mochila, coldre, luva. Tem uma. Que improvisada essa luva, mas não tem problema. Eu vou fazer o vídeo do médico pra vocês, sem problema nenhum. Deixa eu ver o que que eu peguei do agressor aqui, que eu tô dele quebrar coisa do agressor e eu não sou muito fã do agressor. Tá errado isso aqui. TV tá errado. Bom, guardião inato, eu sei que eu quebrei o coldre. O respirador do médico agora. Boa. Colete do guardião inato. Faltou a máscara do inato. Faltou a máscara. A máscara e o joelho. É o que faltou. Pra mim poder mostrar também. Vamos lá, veio. Isso aqui é bom pro médico. Tá, a trevas tenebrosa, né? Na verdade, mas chamam de trevas. Preparação e vício, não. Poderia ser vício e mais alguma coisa, só que aí não vai cobrir porque ele não tem vida, então não serve. É, preparação e competência, cerebrozinho. A The House veio boa. Peguei bastante The House esse evento. Bastante The House. Vamos ver as últimas caixas. Luva do agressor, ok. Luva do inato. Luva do agressor de novo. Alguma coisa do recuperador. Então vamos lá. Colete do guardião inato.
São builds que eu não vou usar aqui, mas eu vou explicar o médico, o operador, né? Vamos ver essa mochila aqui. Ah, não. Isso aqui tá mais interessante. Troca uma coisa aqui. Ah, luva do Guardião Inato. Faltou o joelho do Inato para completar ele. Muda aqui, e eu tenho uma luva. Vamos ver aqui se sobrou alguma. Não. Bom, esse foi o evento, galera. Recuperador completo. Fazer o vídeo dele à parte, porque eu não vou montar ele aqui. Vou mostrar pra vocês no outro boneco. Valeu e falou!